Presidente Comissão Executiva BTLEP Carlos Peloi dos Reis Ateden, BTLEP, promove um projeto melhoramento do sistema fornecimento BEMOS e aposto administrativo no município Sira, onde Hatamba comunidade Sira ne preocupação com a BEMOS. Executivo ratou assunto ne e a âmbito cerimônia assina contrato com a companhia local Sira e a salão encontro edifício central BTLEP Caicoli, onde responde a pergunta sobre jornalista Sira com a Bahu, se início to o Hinloron, BTLEP promove ou implementa um projeto melhoramento do sistema BEMOS Hira e aposto administrativo no município Sira. Geralmente, ita qual é o nível do município? Quase município Sanuru Recin, Ida. Ita qual é o capital do município? O mesmo sistema Sira da Roma nessa. Líder máximo empresa pública ne acrescenta BTL ne papel macatulori bi hak besiba comunidade Sira e a posto administrativo no município Sira tambane BTLEP na fatin esforço hori continua implementa projeto melhoramento com a base sistema fornecimento BEMOS. No projeto melhoramento balun da Daune, Lauhela e a terreno, enquanto projeto balun se ia rela processo aprovisionamento, no mos balun se ralo levantamento dados técnico, molok hakat ba implementação. Capital posto Sira Nacional, então quase 22 e tal, projeto ongoing rela, ralo melhoramento. Depois, a rua em Itarrua está quase 24 anos, né? Ela é ongoing. E quase 22 anos, né? E ela é processo de aprovisionamento. 14. Mas a missa precisa estar no levantamento de dados para estar no serviço de segurança projeto nessa rua, para melhoramento do sistema Sira e a patente Sira. Para estar a DIAC, sistema B e capital posto Sira. Aqui na noite, na semana dele, em meio da noite, né? O sistema B pronto e tá, ela zera de então, para o tema, está para ver o serviço e posto Sira. Sira Matamata, o sistema Sira posto lá. Entretanto, obra física, o projeto melhoramento Sira Nebe implementa e a posto administrativo Sira finaliza, se recruta técnico Sira, a tubele destaca e a fatem hirane, o de beleta o matam, no zera sistema B mostra fere.